Já tá indo já pra separar. Eu posso entrar no carro? Eu posso ir com a minha filha? Não. Se a senhora vai chegar lá, deixa eu entrar aí no carro. Deixa eu ir com a minha filha. Eu não quero minha filha aqui sozinha. Meu Deus. Entra no carro, você.